Guanabara. Várias meninas já gravaram um vídeo mostrando o que compraram no mercado. E eu tô indo lá hoje e eu vou convidar você para vir comigo. Vai ser legal. Bom, meninas, estamos chegando agora no Guanabara. Vamos aproveitar essas ofertas aí dessa semana da beleza Guanabara. Isso aqui? Entra aqui, entra aqui. Devagar, devagar. Reduz as manchas. Aqui para casa mesmo, e esse material aqui de cabelo que eu vou separar para mostrar para vocês tudo que eu comprei lá no Guanabara na Semana da Beleza Guanabara. Vamos lá, vamos separar e mostrar tudinho para vocês. Mas as coisas estavam realmente muito baratas, viu? Para eu ter comprado todos esses cremes aqui, eu realmente achei que estava tudo muito em conta. Vou mostrar para vocês o encarte. O encarte das promoções, esse kit aqui, R$ 9,99, esse R$ 9,99, olha os monanges por R$ 2,99, esse aqui o Colene R$ 3,99, que Colene é muito bom, que é da época da minha mãe, gente. Esse aqui, ó, R$ 6,98, eu comprei um kit desse por R$ 6,98, esse Ox aqui, por R$ 4,99 cada um. Comprei os dois por R$ 10. Olha, as três ampolas também comprei por R$ 6,99. Muito barato. Só tá me faltando dinheiro pra mim ir lá e comprar o resto do encarte inteiro. Porque, gente, eu achei que o Guanabara agora arrebentou. Pantene, R$ 9,99 o kit. Elseve, R$ 9,99. Tudo R$ 9,99, gente. Até o material de limpeza, de higiene pessoal, tudo muito barato mesmo. Eu gostei das promoções do Guanabara. E é uma pena que eu não sei se vai dar pra mim ir lá de novo até o dia 30. Porque eu também não tô com os recursos, assim, muito... Não tá sobrando, né? Pra ninguém, eu acho. Mas, gente, tá tudo muito barato. Foi prorrogada a promoção até o dia 30/9, Semana da Beleza, do supermercado de Guanabara, aqui no Rio de Janeiro. E esses daqui foram os que eu comprei. Olha, esse aqui eu nunca tinha visto. Confesso pra vocês que eu não tinha visto esse creme aqui de tratamento intensivo secos e ressecados da Fructis, que é reidratação 72 horas. Esse creme aqui eu ainda não tinha visto, eu tô louca pra utilizar ele já, pra mostrar pra vocês, fazer uma resenha. Ele é de manteiga, manteiga de cupuaçu, mais hidraguard, que eu não sei o que que é, mas ele, vou fazer uma resenha pra vocês desse creme aqui da Fructis. Eu comprei o apaga-danos, que eu já tinha usado e é muito bom. Eu tinha comprado ele por R$ 15, tá R$ 6,99 no Guanabara. Comprei o Fructis óleo reparação também, que eu também gosto bastante, já tinha utilizado, que é para cabelos quimicamente tratados. Comprei esse tônico aqui, fortalecedor da anti-quebra com queratina, cabelos com escova, da Gota Dourada. Como eu faço prancha, não faço escova, mas eu faço prancha no cabelo,
Eu vou usar ele e vou falar para vocês também. Faço até uma resenha falando para vocês o que que eu achei. Esse kit aqui que foi R$ 7. Esse foi R$ 9,90. Esse colene de 500 ml custou R$ 3,99. Esse creme aqui de Jamborandi e babosa para o cabelo para cabelos maltratados, né? Também vou usar ele, vou fazer uma resenha para vocês. Foi R$ 2,99 esse creme. Gente, esse kit aqui, reconstrução profunda da OX, né? Não sei como é que fala. É R$ 9,99. E as ampolas da Pantene. Três ampolinhas dessa por R$ 6,99. Espero que vocês tenham gostado. Eu esqueci de falar para vocês que eu também ganhei um kit da Keramax. Tinha uma promotora de vendas lá da Keramax dando esses kitzinhos aqui, que vem com três produtinhos da Keramax de máscara de tratamento de geleia real. Eu também vou usar. Qualquer coisa, se eu gostar, eu compro o produto e falo para vocês como que é.